Da YMAC 570, Televisão Brasil Central, Canal 13, Tumba, emissora do CERP.
Thank you.
Aperte 1 para recarga. Dois para consulta de saldo. Três para falar com um dos nossos atendentes. By 1986 Omega Tribe. That's their biggest hit, thanks to you. Is requested by Ipo in Waipapu, Kane in Makapu'u, and we
chama atenção.